Uou! Seja bem-vindo nesse vídeo aqui. Eu quero te mostrar como que você pode fazer para trabalhar de qualquer lugar do mundo e poder ter a sua liberdade de tempo, liberdade financeira e também liberdade geográfica, que é justamente você poder trabalhar da sua casa, da onde você mora, ou de qualquer outro lugar do mundo que você quiser. Por exemplo, estou aqui agora na cidade de Buenos Aires. Eu sou do Brasil, do Rio de Janeiro, e quero mostrar para você como que esse processo funciona. Lembrando, deixa seu like aqui nesse vídeo para o YouTube divulgar para mais pessoas. E isso daqui não é uma promessa de dinheiro fácil, beleza? Eu vou te mostrar uma forma de trabalho, uma forma que você pode utilizar para fazer assim como eu, trabalhar de qualquer lugar do mundo. Se esse for o estilo de vida que você está buscando, se inscreve aqui no canal para mais vídeos como esse daqui também, beleza? Então, simbora pro vídeo, eu vou te mostrar agora exatamente o passo a passo. E tipo, não importa se você está aqui em Buenos Aires ou se você está lá no Brasil, nos Estados Unidos, esse trabalho que eu vou mostrar para você aqui nesse vídeo, ele vai possibilitar você trabalhar só com o seu computador, a sua internet e o seu celular. Você pode, com o tempo, aprimorar, comprar uma iluminação, você pode comprar um microfone de lapela, você pode comprar um computador melhor, enfim. Mas não precisa, para começar, você não precisa de nada disso. Você tem plenas condições de começar a trabalhar de casa aí com o que você tem hoje, porque eu também comecei com um computador bem velho, com equipamentos mais defasados, e depois só que eu fui melhorando. Uma mentalidade que você precisa ter é de dono de empresa, ou seja, você tem que ter a mentalidade daquele cara que vai trabalhar por conta própria. Foge daquela cabecinha de quem trabalha como empresário, que está sempre recebendo ordem, que está sempre fazendo o que o patrão manda. Chega disso. Para você ganhar dinheiro pela internet, você vai ser o seu próprio patrão. Então você precisa ter mentalidade de chefe, mentalidade de dono de empresa. E por que que eu falo isso? Porque muita gente acha, como está acostumado a trabalhar como empregado mesmo, muita gente acha que vai chegar aqui, eu vou dizer exatamente o que vai fazer, a pessoa vai fazer e vai ter o retorno garantido daquilo ali como se fosse um salário. Ó, o Léo tá me mandando fazer aquilo ali, então vai dar certo, eu vou ganhar exatamente aquilo ali. Não, cara, não. Você pode ganhar muito menos do que eu vou falar aqui ou você pode ganhar muito mais. Lá em 2017, quando eu ainda trabalhava com marketing multinível, eu não fazia menor ideia de que um dia eu poderia trabalhar com o mercado digital como eu tô trabalhando aqui hoje, mostrando, gravando esse vídeo aqui para você. Naquela época eu trabalhava com revenda de perfume, revenda de cosmético, nutracêutico, produtos da minha empresa de marketing multinível, daquela época quando eu comecei a aprender um pouco mais sobre marketing. E o marketing digital, ele simplesmente aconteceu na minha vida. Eu não corri atrás do marketing digital. Foi uma porta que se abriu, eu aproveitei a oportunidade, talvez da mesma forma que você hoje vai aproveitar também. E aí, eu entrei, eu mergulhei de cabeça, estudei, apliquei. Quebrei a cara muitas vezes, mas também tive sucesso muitas vezes. E eu tô sempre assim, aprendendo, aprimorando. Então eu preciso explicar para você isso daqui, qual que é o processo, ok? Bom, vamos lá então, já que você já alinhou a sua mentalidade, vamos começar com os dois métodos que eu vou te ensinar aqui hoje nesse vídeo para você poder ter total liberdade geográfica e trabalhar da onde você quiser, só com seu computador, quem sabe também até com seu celular apenas. Você vai escolher uma área para trabalhar, então eu já te adianto aqui, ó, o que dá mais dinheiro hoje é saúde, finanças, relacionamento. Essas três áreas são as áreas que bombam hoje. Mas elas também são as áreas mais difíceis de anunciar, porque são as áreas que mais dão bloqueios nas plataformas de anúncio como Google e Facebook. Isso porque a maioria das pessoas que tomam bloqueio são pessoas que acabam trabalhando de forma amadora, elas não sabem trabalhar, saem fazendo anúncios nas plataformas de qualquer forma, e aí o Google vai lá e dá um bloque, o Facebook vai lá e exclui aquela conta de anúncios, e a pessoa ela fica completamente desesperada. Por isso que antes de você trabalhar como um anunciante, o que dá realmente um retorno muito bom, é importante, importantíssimo você aprender. Quando alguém me pergunta, eu gosto de fazer a comparação como se fosse um médico. Um médico, ele não vai para uma sala de cirurgia operar ninguém sem antes ter passado pela residência e ter praticado ali muitas vezes e aprendido com outros médicos, outros profissionais, professores. Então por que que você acha que você vai pegar agora, você não sabe absolutamente nada, quer começar a trabalhar com digital, por que que você acha que você vai pegar, vai abrir uma conta de anúncios agora e vai começar a fazer anúncios e ficar milionário e não vai tomar um bloqueio, por exemplo, trabalhando na área de relacionamento? Então se você quer ir rápido, você precisa tomar alguns cuidados. É como se você estivesse a 1000 por hora numa estrada e não enxergasse a curva ali na frente. Você precisa acompanhar realmente de perto pessoas que estão vivendo o dia a dia de tráfego pago. Eu vou deixar para você uma recomendação aqui de uma pessoa que me ajudou muito,
que foi o Caio. E daí, basicamente, o que, que o tráfego pago ele faz? Né? Você vai lá, você vai escolher um nicho para trabalhar, uma área de mercado, você vai pegar um produto que você tem interesse em divulgar, então você vai criar anúncios campeões para que essas pessoas entrem no Google ou no Facebook e comprem aquele produto de você, e você, como um bom vendedor, ganha uma boa comissão. A vantagem de trabalhar pela internet é que você pode vender produto do AliExpress, da Amazon, você pode vender produto da Americanas, da Ponto Frio, da Submarino, você pode vender praticamente todo tipo de produto que você quiser pela internet. E a vantagem disso tudo é que a comissão aqui não é de 1 ou 2 ou 3%, quando muito nas lojas físicas, né? O vendedor ele ganha 2, 3% já é muito, aqui você ganha 40, 50, 60 ou até mais de comissão, o que é realmente muito bom. E não vale só para produto físico não, tá? Vale para cursos digitais, cursos de inglês, por exemplo, curso de espanhol, curso para você poder aprender a trabalhar com o Instagram, com o Facebook, com a internet, cursos de marketing digital também, tem uma excelente saída hoje em dia, são cursos bons para você poder anunciar, que tem muita gente procurando, e dá aí para você ganhar 200, 300 reais de comissão, o que é bem legal. Se você imagina fazer 10 vendas no mês ali, ganhar uma comissão de 297 reais, já são 3 mil reais por mês, muitas vezes muito mais do que você ganha de salário, tá ali, você fazendo de casa, trabalhando da sala da sua casa, do sofá da sua casa. Agora, é claro que você precisa ter grana para investir, né? Tráfego pago precisa de dinheiro. O Google e o Face não vão trabalhar de graça para você. Então, essa estratégia é para você que tem um pouquinho de dinheiro ali para começar, que seja 100, 500 ou 1.000 reais. Eu recomendo que você tenha pelo menos uns 1.000 reais para começar a trabalhar com anúncios, porque a etapa inicial tem aquela validação de produto, você vai iniciar ali as suas primeiras campanhas, então pode demorar alguns dias para você fazer as suas primeiras vendas e realmente obter um retorno daquilo ali. Agora vem a segunda estratégia que eu mais gosto, que eu mais uso hoje em dia, inclusive foi aquela estratégia que eu falei que me abriu as portas lá quando eu estava trabalhando ainda com marketing multinível em 2017 e que me fez cair de cabeça aqui no marketing digital e fez realmente ganhar muito dinheiro constante, sabe? Aquele dinheirinho que você pode sempre contar com ele ali, que é o que eu vou te mostrar agora. Você pode pegar seu celular aí e abrir uma conta no Instagram, se você ainda não tem, ou então pegar e abrir uma continha no YouTube, um canal de vídeos no YouTube, para você poder divulgar produtos e serviços que você gosta. E aí eu vou te dar umas dicas aqui que funcionam muito bem comigo. O que funciona aqui no canal? Você pode ver aqui no canal, olha meus vídeos, você vai ver que a grande maioria dos meus vídeos aqui são vídeos reviews de qualidade, vídeos onde eu apresento a pessoa um tutorial passo a passo, eu ensino clique a clique o que a pessoa tem que fazer. E geralmente eu gosto sempre de focar em uma estratégia ou outra. Então eu trabalho com YouTube, eu me dedico 100% ao YouTube. O ideal, claro, é que se você estivesse no Instagram, no TikTok, no YouTube, no Facebook, só que, cara, você é uma pessoa só e no início não tem ninguém trabalhando com você. Então é melhor você focar em uma plataforma só e dar o seu melhor nessa plataforma do que você tentar ficar se dividindo em várias e ter que ficar produzindo conteúdo para várias plataformas diferentes. Eu sei que isso é muito polêmico, muita gente vai falar, pô, mas o ideal é ter em todas as plataformas. E eu realmente acho que é, se você tem alguém para te ajudar com isso, top. Faça o melhor que você puder na maior quantidade de plataformas possível. Só que se você não tem ninguém, foca no YouTube. O YouTube é uma das maiores plataformas de busca que você tem hoje. Se você tem uma dúvida, por exemplo, de como ganhar dinheiro na internet, você não vai pesquisar isso no Facebook. Você vai pro Google, você vai pro YouTube. Como criar um site para poder vender, você vai pro YouTube. Você quer aprender no passo a passo. E o YouTube hoje, ela é a maior escola gratuita que você tem disponível aí. Na maioria das vezes você não precisa gastar absolutamente nada para aprender conteúdos de imensa qualidade como esse daqui e todos os outros aqui do canal, por exemplo. Então, olha, se você ainda não está inscrito aqui no canal Leonardo Amorim, vai aqui no botãozinho que tem aqui embaixo, se inscreve, porque tem muito conteúdo bom que vai te ajudar com certeza a avançar mais rápido no mercado digital. Mas vamos continuar aqui. Uma vez que você define a sua estratégia, no caso eu segui pelo canal do YouTube, você vai pegar uma área para você poder trabalhar. Então eu falei o quê? Pô, uma área que eu curto muito é tecnologia, sites, blogs, essas coisas assim. Então eu quero ensinar a galera isso daí, porque eu dei muita facilidade e todo mundo tem muita facilidade em alguma coisa. E uma dica muito top, se você tem facilidade em alguma coisa, foca nisso, porque provavelmente é um dos seus dons. Então pega uma coisa que você faz e que todo mundo fala, puxa, como é que esse cara faz isso? Caraca, que top, Léo sabe fazer isso daqui e ele pode me ensinar. Sabe aquelas coisas que você tá sempre ensinando pra sua mãe, pra sua tia, ó, pra mexer é assim, faz assado. Pega isso, cara, que você tá ensinando pra essas pessoas, transforma isso no conhecimento, pega um produto relacionado a isso
e trabalha em cima dele. Vou te dar um exemplo prático aqui agora. Eu sou parceiro de algumas empresas de e-mail marketing. E na maioria das vezes, as pessoas que chegam até o YouTube pesquisando como fazer e-mail marketing, elas acabam vendo um vídeo meu. Porque eu sempre estou gerando conteúdo mostrando como que se faz e-mail marketing, como que cadastra naquela plataforma, como que você faz para mandar uma campanha de e-mail, como que você cria uma sequência de e-mails automatizada. Geralmente, essas são as perguntas que as pessoas têm em relação a e-mail marketing. E quando elas chegam aqui no YouTube, já tem um conteúdo meu pronto para essas pessoas. E adivinha só o que acontece quando essas pessoas se cadastram em algumas dessas empresas que eu estou oferecendo aqui no meu canal. Pois é, eu ganho uma comissão. Então, se essa pessoa ela paga R$100 por mês, na maioria das vezes a empresa de e-mail marketing ela me paga 30% de comissão, 30%, 40%. Imagina você tendo ali 10 pessoas que assinaram uma plataforma de e-mail marketing com o seu vídeo, com o seu link de afiliado, já são R$300, R$400. E se você depois tem 50, 60 pessoas, e isso a nível de internet, que você tem um país inteiro, e muito mais do que um país inteiro, galera, eu tenho pessoas aqui que são clientes, assim, que já assinaram produtos que eu ofereço aqui no canal. Pessoas de Angola, inclusive um salve pra galera de Angola. O pessoal de Angola é muito gentil, é muito educado. Eles estão sempre mandando mensagem pra mim. Todos os países que falam aí a língua portuguesa, você vai ter aí uma audiência pra poder utilizar produtos e serviços que você está oferecendo no canal. E o legal disso qual é? O legal disso é que com isso você gera, cada vídeo que você publica, você está gerando um empregado robotizado para poder gerar dinheiro para você o tempo inteiro. Um vídeo que eu estou fazendo aqui hoje, esse aqui que você está assistindo, ele vai ficar aqui por muitos e muitos anos. Então vai ter gente assistindo esse vídeo em 2022, em 2023, 2024 e por aí vai. E esse vídeo ele vai estar sempre gerando renda para mim, seja através dos links que estão na descrição, que são links de afiliado, seja através da própria monetização do YouTube, que é aquele programa de parcerias do Google AdSense, que é o programa onde o Google te paga para você oferecer anúncios no seu canal publicitário. Talvez você esteja vendo algum anúncio no meu vídeo aqui agora, algum banner aqui embaixo, ou antes de começar o vídeo você assistiu algum anúncio e pulou, né, para começar o vídeo. Quando você faz isso, o nosso canal aqui ele recebe uma pequena comissão do Google. E isso, no decorrer das visualizações, 1.000, 2.000, 10.000, 100.000 visualizações, você vai gerando renda que vai te dar aí um salário fixo no passar do tempo. Isso é bem legal. Então até agora, só pra gente organizar a cabeça aqui, a gente tá falando de um trabalho que você precisa investir dinheiro, que é o tráfego pago através do Google Ads e do Facebook Ads. E também estamos falando aqui do trabalho orgânico, que é você gerar conteúdo, você criar conteúdos de valor pro seu Instagram e também pro seu canal do YouTube ou pro seu TikTok, enfim. Eu vou te dar alguns exemplos práticos aqui, ó. Pega seu Instagram aí, se você ainda não tem, procura um cara chamado Doutor Fran, tá ok? Doutor Fran. Digita lá no Instagram e você vai ver que ele é um advogado. Eu sigo o Instagram dele e se um dia o Doutor Fran estiver vendo esse vídeo aqui, amigo, um forte abraço, sou um grande fã seu. O Doutor Fran, ele cria conteúdos em todas as redes sociais falando sobre o direito do consumidor. E é bem legal, porque é gratuito, o Instagram não cobra nada dele, o TikTok não cobra nada dele. Eu não sei se ele investe em anúncios ou não, mas todos os vídeos que ele faz geram muito engajamento e lá ele consegue ter, sim, uma visibilidade enorme. E com isso, eu tenho certeza que o Dr. Fran ele já conseguiu lotar a agenda dele de advogado, já deve, inclusive, estar prestando serviços aí por fora, serviços de publicidade, graças à grande audiência que ele conseguiu gerar nas redes sociais, criando conteúdo de valor. Isso é bem legal. Um outro exemplo também que tem aqui, inclusive, no YouTube, é o meu próprio canal do YouTube, onde a gente tem aqui conteúdo de valor passado, e com isso as empresas entram em contato comigo por e-mail, por telefone, elas mandam mensagem pelo direct do Instagram, sempre querendo parceria. E eu sempre fico muito honrado quando eu vejo alguma empresa grande assim querendo parceria com o meu canal, porque eu vejo o quanto o meu trabalho está sendo reconhecido e valorizado pelas empresas, e eu acho isso sensacional. O dia que você tiver o seu canal do YouTube e você tiver uma proposta de parceria, você sentir isso que eu estou falando aqui, você vai ficar simplesmente encantado, encantado com o marketing digital, porque você vai ver, poxa, olha aí o retorno, que bacana esse retorno que eu estou tendo aqui com o meu canal. Poxa, tem uma empresa maneira querendo parceria comigo, querendo que eu seja afiliado dela, querendo que eu crie conteúdo para ela. E você pode ter parcerias dos mais variados tipos, como patrocinado. Imagina só, uma empresa te pagar para você criar um vídeo falando sobre o serviço dela, ou então ela oferecer para você um desconto, um cupom para você entregar para sua audiência, um cupom de afiliado, um link de afiliado, né? Isso é bem legal. E olha só, tudo que eu tô te falando aqui tem no curso de marketing digital gratuito que eu gravei. Um curso 100% grátis, tem 3 aulas lá dentro, aulas em vídeo detalhadas
que vão mostrar tanto a estratégia de tráfego pago quanto a estratégia também de tráfego orgânico com blog. Eu vou te ensinar ali como que você cria um blog, como que você faz um tráfego pago com Google Ads, por exemplo. Eu mostrei tudo isso bem detalhado lá dentro do meu treinamento e ele é gratuito mesmo. Vou deixar o link dele aqui na descrição para você. Só para finalizar, se você ainda não me segue lá no Instagram, dá um oi lá no meu direct, segue lá pra gente poder bater um papo. Manda sua dúvida para mim lá pelo direct que eu tô sempre respondendo. Beleza? Eu espero que você tenha gostado dessa orientação aqui, dessa aula. Eu sei que apesar de introdutória, talvez essa aula aqui sirva para poder abrir a tua mentalidade para o que vai vir pela frente, porque acredita em mim, essa mentalidade você precisa ter para poder absorver tudo de bom que vai vir na tua vida daqui para frente. Eu desejo para você todo o sucesso do mundo, de verdade, de coração, e que você prospere muito e ajude a sua família, possa realizar todos os seus sonhos e todos os seus desejos trabalhando com marketing digital, independente de onde você esteja aí, com total liberdade geográfica, de tempo e, enfim, tudo de bom que você possa ter. Um forte abraço e eu te vejo por aqui de novo. Tchau, tchau.